Tudo bem com vocês? Aqui comigo, graças a Deus, tudo bem. Pessoal, tô aqui no bairro do Macuco de novo, hein? E hoje eu vou gravar um vídeo aqui com o Chest. Eu não sei falar o nome dele direito não, mas ele fala pra vocês aqui. Tá aqui, ó, arriando um cavalo. Bom dia, Sérgio. Bom dia, você tá bom? Bom mesmo. Chique. Graças a Deus, né? Arriando um cavalinho aí. Arriando um cavalinho. Mexer com, na lida de gado. Você vai mexer com gado? Vou mexer com gado hoje. É. Vai mexer com a vida de tropeiro hoje. A vida de tropeiro? Não é brincadeira, não. Ô, gente, esse homem aqui sabe uns versos bonitos. E você trova uns versos, né? É, eu trovo um versinho pro seu Ilo agora. Aí, ó. Desde criança nós viajamos pelo mundo inteiro. Nós gosta de tropa boa e também gosta de fazer um verso e poema do sul mineiro. Aqui vão alusão pro meu amigo Ilo, é um grande companheiro. Nós gosta dos modão do Zé Rico e também dos modão do Tião Carreiro. Aí, gente, ó. Tá vendo esse verso aí pra mim, ó. Eles conhecem o mais aqui pro William, né? É, meu nome é Valdeir. Nós gosta do cantar do canarim e também do cantar do pertir. Quando eu chego no bairro do cedo, não posso ir embora e também eu tenho que contribuir. Nós gosta de viajar a noite inteira e também nós não pode voltar e também eu vou ir. Aqui eu vou alusão, meu amigo Ilo, por apelido de Valdeir. Tchê, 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 tchê. Eita, hein, bom. É isso aí, ó. Pode arriar o cavalo aí? Pode arriar o cavalinho? É. Você vai puxar uns tijolos depois também, né? Nós vamos puxar uns tijolos também ali. Na charretinha, né? Na charretinha. E puxar uns tijolos para fazer uma construção ali. É. Nós gosta de beber uma cachaça pura e também apelidada de meia e vai com limão. Eu cheguei aqui no bairro do Macuco, encontrei com meu amigo Ilo e apertei a sua mão. Nós somos caboclo vivido na vida, nós é a mesma coisa de irmão. Agora nós vamos mexer com gado e vai arriar o cavalinho alazão. Aí, ó. Acompanha a gente aí, gente. Esse cavalo é mansinho, né, Chester? Cavalo é manso. É bom mexer com gado. Bom de gado. O burrão também é muito bom mexer com gado. O burrão, né? O cavalinho chama sucesso. O burrão chama arroz doce, porque tem cor de arroz doce, né? Fala teu nome pro pessoal aí, porque eu tô embaralhando falar teu nome aí. É Chester Rodrigo. Aí, do bairro do Macuco. Do bairro do Macuco. Você vai puxar o tijolo, é pra fazer a casa tua pra casar ou não? Não é nada, só fazer uma garagem pro carro mesmo, né? Eu tô liso com o casamento. Você tá liso? Nem pensa nisso? Ah, nem tô pensando, só. A gente sorteio é boa demais, né, Ilo? Não, mas é bom, vai você arrumar uma esposa boa. Mas é bom ver isso aí, futuramente nós rumo, né? Daqui um tempo? Daqui um tempo, na hora que eu pegar uns 50 anos pra riba, eu às vezes nós casa, né? Bom ver, às vezes, e moda amanhãzinho que eu arrumar aí, futuramente, se for gente boa, né? Não, mas tem que arrumar mais novo, aí 50 anos. Eu ainda quero aproveitar bem a vida ainda, isso aí, ó. É? Mas aproveita junto com a parceira. Eu. Mas você tem umas namoradas aí, né? Eu não posso ficar sem, né? Não posso ficar sem, meu casal não quer mexer com casal, não. Quer compromisso, não? Quer compromisso, não? É isso aí, porra, e olha o cavalinho. E... esse cavalinho já é velho, Sérgio? Não, esse cavalinho de uns 7 anos por aí. É bom, esse cavalo aqui era do finado pai, o Lipim Machado, você lembra dele, né, seu Ilo? Lembro. Você veio gravar um vídeo, nós. É, até um vídeo gravado com você e teu pai, né? Não, teu pai era vivo, né, coitado? Deixou recordação, né? Deixou, né? Foi muito bom. Isso. Gravado. Porque a gente não sabe o dia de manhã, né? Então, é. Fica as lembranças boas, né? É. E você tem o Fuscãozão ainda ou não? Ou você trocou de carro? Não, tem o Fuscão ainda, Fuscão antigo, né? E... mesmo quando carrega as morenas, loiras, dentro dele ou não? Carrega as moças nele, né? Carrega as morenas, as loiras. Ih, o trem é bom. Ih, chefe. Como é que tá os tempos lá pra banda do céu, onde vocês moram lá? A seca tá bruta também? Parte.
Tava bruta, mas agora, graças a Deus, a chuva chegou, né? A chuvinha chegou, na bênção de Deus, né? É. É bom pra ajudar nos cafés. Os cafés tava morrendo, né? Tava se cagando tudo, né? Tava. Tava se cagando, pesado, tava sentindo, mas tava mesmo. Você vai mais pro lado de Alterosa aonde, Sérgio? Que você passeia? Nossa, dizinha vai pro Cutebando, mas eu frequento mais lá, pô. Alterosa, Cavaco, mas tem as bandas lá. É, né? Frequento bastante as bandas lá. A sorte ajuda lá, pro lado de lá ou não? A sorte pra lá tá mais melhorzinha, né? É isso aí. E enquanto isso, teu irmão arriou o cavalo lá e vem com a carrocinha ali, ó. João Lucas também tá lá junto, ó. Olha lá. Eu achei que era pra fazer a casa do Chester, mas ele falou que não vai mexer com casamento, não. É pra arrumar uma garagem dele. É pra arrumar uma garagem, né? É. João Lucas tá firme aí, né, João Lucas? É isso aí, ó. Ô, Chester, ela não pega, não? Não, ela é massa. Aí você vai tirar o leitinho da Nelore, né? Rapaz, olha que vacona bonita. Que tamanho de vaca. Eu nunca vi falar isso, que Nelore dá leite, essa dá, olha aí. E é mansa, rapaz. Eu tô aqui dentro do curral junto com ela aqui, ó. Como é que pode, né? Nelore sempre é um gado brabo. Deixa isso lá. A vaca já acostumou com ele, rapaz. Como é que dá uma Nelore mansa assim, hein, Chess? Ah, essa aqui é mansa, pra você ver. Olha aí, gente. É custoso uma vaca, uma Nelore da leite, né? Custoso, é raridade, vaca Nelore da leite. Dá mais que uma cidade também. Essa aqui, olha aí, gente. Eu fui no Nelore de Chapecoense. E você sabe que tem a história com o Nelore de Chapecoense? A história dela, fala pra nós aí. Você lembra que a vez, no dia 29 de novembro de 2016, que caiu aquele avião de Chapecoense, morreu aquele monte de jogador, aquela jeito aí, que é a tragédia? Vi falar. Passou na televisão. Uhum. Então é claro, comoveu muita gente, né? Foi muito triste que lá, né? Uhum. E essa vaca nasceu naquele dia. Ó. Aí por isso que eu pus nome de Chapecoense. Ah, certo. Ela nasceu no dia da tragédia lá do avião. Meu Deus, né? Difícil, né? Essas coisas. Vou ali soltar o bezerrinho, deve ser ver, tirar o leite do Nelorona. Certinho. Só, gente, olha que vacuna ajeitada. Bezerrinho dela. E você tira de fora aqui mesmo do curral? É, mora mesmo. Descendo o leitinho. Quantos litros ela dá, Chester? Ah, varia, depende dos dias. Tem dia que ela dá mais, tem dia que dá menos. Olha pra você ver, ó. Se nem jogar a corda, pode abraçar a perna. Mansinha, gente. É massa. E bonita, é? Bonita. A danada é bonita. Se nem jogar a corda, pode abraçar a perna. Como é que pode? E a bezerrada tá berrando, Chester. Tá berrando. Aí. A bezerrinha também é muito boa. E é fêmea a bezerra, né? É fêmea. Olha aí. Como é que dá uma criação desse jeito, mansa? Então, é mansa, já foi nascido aqui em casa. É.
Vamos tirar o Danone, né, chefe? Tirar o Danone da Nelora. É. Que vacuna bonita, hein, rapaz? Pois é, ajeitada a vacuna. Ó, e é macinha. É, vou tirar da molinha aí. É? Tirar da molinha, vacuna. Olha o barulho, gente. Tá, não precisa nem ordem, não, ué. Aqui na boneca. Só na unha mesmo, ó. Pegador de criança. O curso já tá acostumado, né, Chester? O curso costuma, né? Aham. E aqui nós mansa, tem a Nelor também pra tirar leite. Você mesmo que mansa? É, nós mesmo que mansa. Mansa não via. Mansa desde pequeno ou já não via mesmo? Ah, já desde pequeno já vai fechando o rancho, né? Já vai acostumando a mexer aí no rancho aí, né? Já pra ir manejando, já vai crescendo manso, né? Nelorona, né? Uhum. Você é novo, certo? Eu? É? Ah, tá muito novo nada, tá ficando velhinho já, né? Madurinho, né? Tá não. Você tem uns 30? Tô ficando experiente. Você tem uns 30? É, 34 já. 34? É. Experiente, dia de gaiola. Tá doido, eu sou 20 anos mais velho que você e eu. É? Eu tenho 54. Não, mas tá novo ainda. Será? Tá jovem ainda. Ah, tá não, viu? Os filhos teus agora vai crescendo, né, ele? É, o negócio é agora é assim, né? A gente vai descendo e os filhos vai crescendo, né? Agora mesmo os filhos vai casando. Então agora casamento mesmo, nem pensar, chefe? Casamento, eu tô querendo, a gente acostumei a viver na vida de liberdade. Hoje a gente é um borrão na estrada, dá umas voltas na estrada. E passear, e a gente casado, a mulher começa a aprender, né? Como é que faz? Você quer curtir a vida, né, primeiro, né? É, é igual eu falo, às vezes eu morrer sorteirão, às vezes, quando chegar a casar, depois de 50 anos de idade, aproveitar bem a vida primeiro. Ah. Tá boa a vida, graças a Deus, sorteiro tá bom demais. Que manda é viver feliz, né, certo? É feliz, né? É. Tem bastante amizade na região, né? Todo mundo conheceu, graças a Deus. É. Então, onde a gente vai, a gente é bem recebido. Isso aí, ó. E o bardão? É, o bardão, ela vai indo rompendo. Tá quase cheio. Oi, gente. Você já viu o Nelói dar leite desse tanto? É, dá quase uns 10 litros. Dá quase 10 litros. A Nelói, e sem tratar. É, a Nelói aqui é boa de leite. Porque tem gente. Boa e massa. É, né? Porque tem gente aí que tira o leite, vai dando um silo e tirando o leite, né? Agora aí você tá, ó. É, nem corda na cabeça pra se pôr, porque às vezes depende, ó. A vaca tem que amarrar bem amarrado, pôr laço na cabeça, né? É, aí ó, gente, ó. Aqui, ó. Tem nada, ó, segurando ela, ó. Tem uns que amarra no coxo, né? Você tá tirando aqui no tempo mesmo, né, certo? É, pra ver o tanto como se dá dessa vaca, né, Lorda? É. No tempo mesmo, isso aqui. Eu posso é no meio do pasto. Você tá brincando. É isso aí, ó. E o Danone tá só saindo, ó. Rapaz, mas é boa de leite mesmo, é? É boa. O leite da Nelói é mais gordo que a das outras ou é mais ralo? Não, ele é mais magro. Ele é mais ralo. É? A vaca de retiro de leite mesmo, tipo uma Jersey, uma holandesa, uma girolanda. O leite mais gordo agora da Nelore é bem mais magro, viu? Bem mais ralo o leite. Pra fazer queijo demora mais a coalhar também. Ela é ralo. Ele não é gordo igual a vaca de retiro mesmo não, pra coxa não. Não é não, né? Não. Não sei se você já sabia dessa. Não. Mas ele é mais magro. Ah, ele é melhor pra saúde? Ele é melhor pra saúde, mas ia até pra coalhar, não. Pra fazer queijo já demora mais. E não é gordo igual das outras vacas, não. Beleza, hein? Você gosta de mexer com gadinho, Chester? Eu gosto também. Mexer com gadinho, uns burros, umas mulas. É? Eu gosto, é bom. Então você é fuçada. Ah, é, nós é. Do campo, né? Mas é do campo, criado na roça, tem que mexer de tudo, né? Criação, as coisas.
Você arriou o cavalinho ali, você... Mexer com gado, né? Sai mexer com gado depois ou como é que é? Mexer com gado mais tarde. Aí a Nelorona saiu lá. Ai do céu. Olha aí, gente. Nelorona. Bardão de 10 litros aí. Olha o bardão de 10 litros. Olha que beleza. Pode falar que tá cheio, né, Chester? Fala que tá cheio. Porque pra Nelor dar isso é novidade, né? Uai, é, ué. Conseguia tanto faz de mansidão dela e o leite teu, né? É. A Nelor é novidade, né? É isso aí. Ô, Chester, essa aí é a mãe dela? Essa aqui é a mãe da vacuna Nelor, que tu conhece? Da vacuna ali, ó. É, ela desmamou o bezerro esse dia pra trás. Aí eu vou esgotar ela pra não dar mamite, né? Porque a mamite também é boa de leite. Tirar o restinho, né? É, pra não dar mamite, tem que esgotar antes de secar o leite. Por isso que a fia saiu manso, né? Saiu manso, puxou, né? Genética. Puxa pra mãe, né? É genética, né? Aqui pra você ver, essa aqui é. Vou esgotar ela, amarrar. Quando tirar o leite dela, nem amarrar a perna, não amarrava. Olha aí, gente. Nem precisa, ó. Vou esgotar pra secar o leite dela. Quando dá mamite. É, porque tem um restinho, né? É, nem amarrar a perna não morro. Então manso que é. É, gente, sem amarrar, ó. Essa aqui é a Guzelândia, ela é Nelor com Guzerá. É. É desgotando pra não perder peito, pra não dar mamite. Tá certo. Como é que dá uma criação mansa assim, gente? Não, deixa eu ver. É genética mesmo, né? Mansa. Porque tem Nelor que pula até curral de brabo. Você tá é louco. Olha, ela é mansa. Igual tá ali, aquela ali, ó, que você acabou de tirar o leite dela. Um bezerrinho novo daquilo, era pra ser uma onça de braba. É, porque é bezerro novo, ainda mais bezerro novo, né? Ainda mais com um bezerro novo, já que ela tá ali. É. Deixa eu ver. Tá louco. Aí, ó, prontinho. Aí tira no chão mesmo, né, porque é um leite velho, né? É, o leite velho, só que também tem a simpatia da época do povo antigo, tirar o leite no chão pra ela secar mais rápido. É? É ditado do povo antigo, né? É isso aí. Antigo. Olha que beleza. Olha o tanto que essa vaca é mansa. Tá louco aí, uma criança, gente. Olha lá, põe até a mão na vaca, olha lá. Olha aí. Olha que criação mansa. Beleza. Parabéns, viu, Chester? Olha, gente, olha que criação mansa, tem que empurrar ela. Ué. Deixa eu tocar isso aqui pra frente um pouquinho. Vamos, aí, chefe, fica no meio aqui. E aí, chefe? Eu não toco por uma caminhonete, o meu belo animal é um burro bom, nós viaja também de charrete. Nós bebe cachaça pura, mas nós não sabe mastigar chiclete. Aô, galera arrojada. Nós tremenda no burrão, viajando e também. Nós pega e carrega na cintura um canivete. Alô, canal Vida Boa na Roça Willa, o famoso da internet. Ó. Oh. Tchê, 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 tchê. Eu só aí, gente. É isso aí. Aí. Racona mansa. Beleza. Aí, ó. Ele sabe adomar as criação, né? É isso aí. Ô Sérgio, muito obrigado você aí ter deixado nós gravar o vídeo aí, viu? É um obrigadão você também ter vindo aqui na comunidade aí, no rancho aí. E como se diz, a gente tem muito amigo, né? Então, graças a Deus, né? Amizade mais boa, um, né? Um amigão nosso aí, caboclo bom, parceirão nosso. Deixar de lembrança, coração. Isso, ó, que Deus abençoe você aí, viu? Toda a sua família aí, viu? Então, Deus abençoe você também, com a família tô lá no Cedo. E eu tomando esse tempo teu aí? Não, capaz. Preocupa não. E esse foi mais um vídeo aí, gente. Eu creio que vocês tenham gostado. Se gostou, escreve, comenta, compartilha. E ajeita pra nós aí, né, Chester? É, com certeza. Fica todo abraçado por Deus aí, gente. Fui! Falou!